Março acabou e agora começa a época da seca. Quem vive da roça sabe, esse é o melhor momento para fazer manutenção na sua propriedade. É hora de olhar para tudo, a cerca, curral, porteira e estrutura. Ver o que a chuva enfraqueceu, o que já está desgastado e o que precisa ser trocado. Porque quanto antes você resolve isso, menos problema lá na frente. Se tiver madeira comprometida, o ideal é já substituir por madeira tratada, que aguenta muito mais tempo e evita retrabalho. E aqui na Torabras, você encontra madeira de qualidade, pronta para o campo, com condições facilitadas para você. Quer aproveitar esse momento para organizar sua propriedade? Clique no link da bio e fala com a nossa equipe pelo WhatsApp.